Nosso quadro Saúde, trazendo a importância da saúde bucal. O nosso convidado, o responsável técnico pelo convênio odontológico da Santa Casa Saúde, Dr. Rogério Vian. Dr. Rogério, a saúde bucal, cuidar da saúde bucal com frequência é algo importante? Sim, é muito importante porque a saúde bucal, ela influencia a saúde geral, sistêmica. Tem muito problema odontológico que acaba influenciando em problemas cardíacos, em problemas de gestação e que podem ser evitados com uma ida frequente ao dentista. Gente, olha isso. Você sabe, doutor, que muita gente não imagina, as pessoas elas imaginam que a saúde bucal se limita aos dentes, à boca, e não imagina que isso tenha consequências no corpo de um modo geral. Como, por exemplo, você mencionou problemas de cardiologia? Sim, existe um problema que é conhecido como endocardite bacteriana, que a maior parte desses problemas, as bactérias são de origem bucal e que pode causar uma infecção grave no coração, que pode levar até uma cirurgia cardíaca ou até a óbito. Gente, olha isso, quer dizer, a coisa é importante. Além do que, você manter a sua saúde bucal é você manter uma qualidade de vida. Sim, sem dúvida. Existe um lado que é o estético, né, de um sorriso bonito, mas existe o lado da função, de uma boa mastigação, de uma boa deglutição, de evitar gastos onerosos com tratamentos que podem ser desconfortáveis. Então, na ida ao dentista a cada 6 meses, você evita muito dessas coisas com a famosa prevenção, né? E é sempre o melhor caminho. Nós sempre falamos no nosso quadro sobre a prevenção. As pessoas tendem a procurar o dentista, os médicos, sempre quando estão doentes. E o recado fica, procure-os sempre antes, que isso é sempre muito melhor. Agora, a grande novidade da Santa Casa é o novo convênio da odontologia que vocês vêm trazendo. Sim, nós estamos iniciando o convênio odontológico da Santa Casa Saúde e era uma demanda que o pessoal estava perguntando muito, os clientes do convênio médico, por que nós não tínhamos o convênio odontológico para oferecer. Que isso facilita o acesso a tratamento odontológico, a muitos tratamentos preventivos que podem facilitar, né, o acesso da população a muito tratamento que não seja muito oneroso ou muito desconfortável, né? Sim. E você acredita, doutor, que a pessoa, a partir do momento que ela tem um convênio, ela passa a frequentar mais o consultório? Sim, frequenta, porque ela já tem a noção de um gasto menor, né? Porque o convênio, muita coisa, muitos procedimentos são cobertos integralmente, então nem custo tem. E alguns procedimentos são cobertos parcial. Então, o gasto financeiro já diminui bastante. Então, é muito mais, já é um estímulo a mais. Isso, na verdade, é um grande estímulo, principalmente quando a gente fala de saúde preventiva. As pessoas, muitas vezes, têm a questão da conscientização, precisa procurar o médico, o dentista, para cuidar da saúde, não para cuidar da doença. Mas à medida em que você não precisa dispor de um valor financeiro, digamos assim, maior e relevante no orçamento, a pessoa passa a ter uma frequência maior. Sim. E, na verdade, a prevenção é a chave de tudo, né? Tudo que nós conseguimos prevenir, nós estamos evitando ausência de trabalho, desconforto. Existe o lado financeiro, mas a prevenção é fundamental, né? Ela evita que os problemas se agravem e que acabem sendo até limitantes por algum tempo, né? É isso aí, doutor. Sábias palavras, importantes palavras. Você cuidar da sua saúde e preveni-la é fundamental. Agora nós vamos conversar com o gestor da Santa Casa Saúde, César Martins Costa. César,
César, o lançamento do convênio odontológico é mais um grande novo ciclo, poderia dizer assim, da Santa Casa Saúde? Sim, sim. Lelinha, é muito interessante falar para vocês sobre o plano Santa Casa Odonto, né? O plano odontológico da Santa Casa Saúde Ribeirão Preto. Ele vem para completar uma série de produtos que nós lançaremos também esse ano, né? O convênio odontológico veio por uma decisão do Conselho Administrativo da operadora para que agregue valor ao nosso produto Santa Casa Saúde, né? Então nós teremos agora o plano odontológico e também o plano saúde, que já está aí enraizado na cultura ribeirão-pretana e da região também há mais de 20 anos. Então agora a gente está lançando hoje para que a gente possa fazer... oferecer à população de Ribeirão Preto e da microrregião também um produto de muita qualidade com custo-benefício muito bom. César, o convênio hoje odontológico, na medida que vocês os traz, vocês trazem um âmbito completo na área de saúde. Quer dizer, o cliente hoje, Santa Casa, ele tem tudo o que ele precisa para cuidar da saúde completa. Exatamente. Assim, a ideia é essa mesmo, Lelinha, é que a gente tenha, ofereça para os nossos beneficiários, os nossos clientes, a oportunidade de cuidar da saúde toda aqui na Santa Casa Saúde Ribeirão Preto, né? Então, por um custo muito acessível, porque a operadora Santa Casa, ela vem com o intuito de facilitar a ideia da saúde suplementar para o meu cliente quando a gente coloca o plano odontológico para eles, é nesse intuito. Custo-benefício bem reduzido e uma qualidade muito bacana para que todo mundo tenha acesso a esse novo produto, a cuidar da saúde bucal, a cuidar do seu corpo e a cuidar... Agora a gente está completinho. Que legal, isso é tão bacana. E como é que funciona? As pessoas, elas procuram a Santa Casa. Como é que a pessoa que tem interesse, aonde ela acha esse convênio? Hoje, no nosso lançamento, a gente focou aqui para os nossos clientes internos. Então, as pessoas vêm até a Santa Casa Saúde Ribeirão Preto, na Avenida Saudade 356, e vai ver a parte do lançamento, né? Depois, a gente vai ter uma série de corretores espalhados pela região e também o nosso comercial interno vai fazer com que várias ações de prospecção de clientes para que tenha essa possibilidade das pessoas, dos beneficiários, dos clientes interessados, tenham acesso à nossa plataforma do produto odontológico também. Perfeito, muito bom, obrigada pela sua presença, parabéns por mais esta iniciativa da Santa Casa. E fica aí o recado para você, cuidar da sua saúde, cuide sempre do seu bem maior.